Vamos lá com mais informações. A gente vai trazer agora a participação do Juno César, direto do sul do estado, mas ele vem primeiro com a informação de um assalto que aconteceu em Tubarão e deu errado. Os criminosos tiveram que fugir. E na sequência, a gente volta então ao sul do estado aí com as informações ao vivo da chuva. Ô Juno César, que caso foi esse? Por que que os ladrões se deram mal? Olá, uma ótima noite a todos. Olha, um dos casos que mais chamou a atenção aqui nas últimas horas. Aconteceu, na verdade, ontem à noite, um assalto a um estabelecimento comercial no bairro São João, em Tubarão. Uma dupla, eles chegaram no local, anunciaram o assalto. Um estava com uma pistola e o outro com uma garrucha na mão. E o que chamou a atenção é que tinha ali um jovem trabalhando nesse estabelecimento, um jovem de 21 anos de idade. Ele percebeu que um dos dois ali que estavam assaltando largou a garrucha. O bandido largou a garrucha em cima do balcão. Quando o bandido largou a garrucha, esse jovem, o trabalhador que estava ali naquele local de 21 anos de idade, catou a garrucha, pegou a garrucha e tentou atirar contra os bandidos. Só que a garrucha não tinha munição, não disparou nada. Nisso, os outros dois bandidos então que estavam naquele local acabaram entrando em uma discussão para saber se eles atirariam contra esse trabalhador ou não. No final das contas, eles preferiram fugir sem levar nada. Um caso aí que poderia ter, então, terminado em uma tragédia, né? Eles fugiram, deixaram a garrucha para trás. Polícia Militar foi acionada através do 190, fez rondas, mas não encontrou essa dupla de assaltantes ali no bairro São João, em Tubarão. A garrucha, então, foi recuperada e, de fato, realmente ela estava sem munição. O que não se sabe é se a pistola que estava com outro bandido tinha munição ou não. O fato é que eles não atiraram, né? Mas esse jovem, corajoso, de 21 anos de idade aí, tentou, pegou a garrucha do bandido, tentou atirar contra eles. Por pouco que o tiro não saiu, é porque não tinha munição, né? Senão, com certeza, a história seria diferente. Voltamos ao estúdio.